Queria convidar ele que ele uma palavra para a gente. Cláudio, obrigado pela sua participação. Boa tarde a todos. Prazer, meu nome é Cláudio, por favor. Sou professor de educação física. E aqui em São José eu sou proprietário da nossa clínica. Então a gente está desenvolvendo uma parte de atividade física além de saúde. A OMS coloca a saúde como não a ausência de doenças somente, e sim bem-estar físico, mental e social. E o turismo é muito isso, esse bem-estar, onde a pessoa vai conhecer um novo lugar, vai interagir com a sociedade do lugar, então buscar isso. Quando eu fiz contato com a secretaria, através devido ao negócio na cidade, para a questão da saúde, e fui procurar também para a parte do turismo. Eu formei em 2001 graduação em educação física. E chegando na cidade, voltando para a Real, também no Rio, voltando para a Real, eu tinha um projeto Rota 040 do SEBRAE. Vocês falaram do SEBRAE, o SEBRAE sempre foi um grande incentivador, um grande parceiro dessa atividade. E um negócio mais legal, na época, que a gente comentou, passeios, caminhadas ecológicas, nível leve, moderado e intenso, com preparação física e psicológica para roteiros de peregrinação nacionais e internacionais, Caminho de Santiago. E além de atividades de ecoturismo, esportes e aventura. Então, essa é o motivador. Isso é um sonho antigo, que 20 anos isso. Então esse sonho está incubado mais ou menos 20 anos. E agora com a nova gestão em Areal, abriu-se essa possibilidade novamente. O turismo estava abarcado na Secretaria de Indústria e Comércio e fazia totalmente isolado, sem nada. E agora está na Secretaria de Meio Ambiente, onde a Alice, que é o ministro aqui presente, o Marco Pimatera, o Sr. Areal. Alice, deixa um abraço para todos, eu não vou te dar presente hoje. E a gente está desenvolvendo esse programa de atividade física junto ao meio ambiente para Areal. E São José é muito próximo, igual falou, as cidades aqui são muito vizinhas, o ambiente é muito parecido. Então a ideia é que tentar fazer esse projeto de uma forma. Então quando eu vi agora assim, essa questão do lanceiro, eu fiquei muito. Não sabia que estava tão forte assim. Esse projeto não foi à frente justamente por isso. Foi feito o caminho contrário. A sociedade civil se organizou, tiveram projetos, treinamentos, tudo certinho. Na hora do poder público entrar com a contrapartida de assumir os compromissos, os prefeitos da região, na época, recuaram. Então, a gente, se tivesse o conselho orientando, fortalecendo isso, seria muito bom para a época e esse projeto sairia do papel. Esse projeto ganhou um prêmio internacional de turismo pelo SEBRAE. O Marquinhos, que é o gestor da época, falou. Teoricamente, um projeto muito bom, que não foi adotado na prática, por falta desse poder, apoio do poder público. Hoje a gente vê que agora é diferente. Então, espero realmente que as coisas possam melhorar nesse sentido. Eu falo a sua também, preparar a cidade para receber. Hoje vai fazer uma festa em casa, a gente arruma a nossa casa para receber os convidados. E é isso, as pessoas têm que se sentir bem na sua casa, mas você tem que gostar onde você mora. Então, preparou o turismo é isso, você arrumar a cidade, questão de saúde, segurança, né? Então, preparar a rede hoteleira, restaurantes, como receber esse turista. Então, isso é muito importante, né? Diferenciando a sua fala. E a gente mora num lugar onde as pessoas passeiam e querem morar. Nessa questão da pandemia, a procura por imóveis, lotes, casas, está muito grande, então as pessoas estão querendo vir para cá. Então é muito importante a gente valorizar esse bem-estar nosso aqui. Passar bom dia, boa tarde, boa noite, coisas que as pessoas às vezes não dão nos grandes centros aí. E essa questão da atividade, igual a gente está falando, você falou do Circuito de Bikes, em Areal, e Areal já tem delimitado, já está delimitado. É uma atividade individual. Então, até mesmo na pandemia, o cara pega o carro, pega a bicicleta e para que ele pode fazer essa atividade. A caminhada, a gente voltou a ter contato
pessoal do caminho de Santiago. Então qual é a ideia? É, o cara chega em Real, faz a caminhada até São José, dorme São José, vai até Sapucaia, dorme Sapucaia, e vai se preparar fisicamente, psicologicamente, para enfrentar esse caminho de Santiago lá. Aqui a gente tem outros caminhos, né, rotas, pelo Brasil que a gente pode pegar esse gancho ali. E aqui tem a questão do Dom Jobim, né, que todo mundo falou, que eu acho que deve ser reexplorado isso. Acho que teve uma época que a cidade trabalhou muito isso e agora parou um pouco. Mas voltar com essa questão do Dom Jobim, muito, muito bacana. Eu sou da área assim, da música, compõe o samba também, então trabalhar os autores nacionais, eu acho, de grande valia. E aí eu ia me colocar como candidato também a participar do conselho, mas fica para uma próxima. Então, pô, primeiro, parabéns. Obrigado, São José, por receber a nossa clínica ali e precisando de alguma atividade médica, atividade física que estamos ali no shopping. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado, meu amigo Valmir. Então, para você que está nos ouvindo agora, que não está tendo a oportunidade de estar aqui no conselho, na conferência nesse momento, perdão, eu vou dar dois caminhos aqui para que você chegue até nós. Um é o e-mail da secretaria, é cetel.sj@hotmail.com, e outro é o nosso telefone fixo, mas ele está habilitado como WhatsApp também, 2224-7388, né, DDD24, 2224-7388. Você pode entrar em contato conosco da secretaria nesse telefone, WhatsApp e nesse e-mail. Vou repetir o e-mail, cetelsj@hotmail.com. É importante que você entre lá dessa sugestão, eu faço um apelo, né, responda a pergunta, o que eu espero do turismo em São José do Vale do Rio Preto. Nós vamos ter prazer em acolher a sua resposta, em trabalhar essa ideia. Eu estava ali pensando, enquanto a gente conversava, que a gente vai até criar uma ação nesse sentido lá com a nossa Secretaria de Comunicação, a nossa Diretoria de Comunicação, melhor dizendo. E a gente vai aproveitar para poder caminhar nesse sentido. Vou convidar agora o amigo Fernando, que vai dar uma palavra aqui para a gente. O Fernando é guia turístico de alguns anos, veio morar em São José do Vale do Rio Preto, e além de frequentemente procura a secretaria para estar conosco lá. Quero parabenizar todo o pessoal do Executivo, todo o Legislativo e todas as instâncias de governança do Estado que estão aqui presentes, a todos que estão. Eu sou guia de turismo só há 28, 29 anos, no Rio de Janeiro. Sou analista de negócios também na área de turismo, turismo por formação também, entre outras. E cheguei a São José por uma questão pessoal. Estou há 2 anos aqui, sou residente, com título de diretor, com tudo aqui. Eu queria agradecer, em especial, para a senhora Solange, que está ali, que há 2 anos... Quando eu cheguei aqui primeiro, como a gente é guia de turismo, a gente sempre foi na Casa de Cultura, conversei com ela e ela me deu um exemplar do livro de emancipação da cidade e através dele a gente começou a crescer o interesse pela cidade, né? A pandemia impediu muitas ações, tá? Mas mesmo assim a gente já vem fazendo algumas ações, inclusive já fui até no conselho, né? Uma vez representando o Baltazar para conversar com todos. Tive contato com a Ciel no curso do TCE, né? Lá em Teresópolis, que também incentivou, apresentou, né? Deu o telefone do Baltazar para que a gente pudesse fazer o primeiro contato. Eu queria agradecer a todos, porque o que todos falaram congrega realmente, eu acho que é a ação deste conselho, a formação desse conselho. Cultura, Legislativo, Executivo, a ISR, colocando todas as potencialidades, cada um aqui colocando o seu valor pela cidade. Né? Eu já tive também lá com o Paulo, uma visita rápida, eu peço até desculpa por aquela visita, Paulo, foi até uma visita propiciada pelo Rafael, que está aqui, para a gente conhecer, para a gente começar a conversar. E o que acontece? Eu, como guia de turismo, adoro, como guia, como analista, como turismólogo, acredito em todas as questões aqui colocadas. O poder público na sua ação de infraestrutura, o legislativo para legitimar todas as ações de forma
coerente, o IGR sendo uma peça fundamental para a captação de recursos, para a visibilidade. Só que eu tenho uma preocupação, eu acho que é ela que eu quis aqui, quero colocar. Turismo é feito pela iniciativa privada. Isso é fato. Certo? O poder público ajuda na sua infraestrutura, nas suas leis, para que a iniciativa privada possa executar as suas ações e tenha o máximo possível. Então, podemos dizer que turismo é privado. Mas se a gente não tem uma cidade, um seu morador, um seu munícipe preparado para receber isso, qualificado para receber isso, motivado a receber isso, nenhuma iniciativa turística pela iniciativa privada vai funcionar. Vai acontecer como acontece no Rio de Janeiro, como muitos aqui colocaram. O Cristo Redentor está preocupado com o Cristo Redentor. O Pão de Açúcar está preocupado com o Pão de Açúcar. O Grupo Cataratas está preocupado com o zoológico e com o aquário. Está certo? Os guias da cidade sobrevivem nessa pandemia da forma mais... né? E a pandemia fez muita livre demanda. Então as pessoas vão pela internet, procuram, vão. Nem sempre quem está recebendo está seguindo o protocolo, fazendo as coisas que deveriam estar fazendo. Tem que viver, o empresário está, para não quebrar, fazendo isso. Então eu tenho uma preocupação muito grande, porque, como foi bem dito, São José está começando. Né? O vice-prefeito, prefeito hoje, exercício diz, nós somos do zero. Então, se nós somos do zero, nós temos que planejar de forma coerente. Visualizar as experiências de outros, mas adequar a nossa identidade e a nossa experiência. Copia e cola nem sempre funciona. O que dá certo em um lugar, de repente não dá certo com a gente. Então, essa construção de todos os empresários que estão aqui, legislativo e executivo, ela tem que crescer com o pé no chão, engatinhando, mas engatinhando da forma correta. A construção, a formação do conselho é o primeiro passo. Depois existem outros passos, até que a gente chegue na instância de governança, que vai caminhar com outros passos, e assim a gente pode consagrar todo o trabalho. Tá? Eu, como o próprio Baltazar sabe, fui um que perturbei muito ele com a questão do conselho, perturbei mesmo, porque se a gente não tem conselho, a gente não tem fundo, se a gente não tem fundo, a gente não faz parte, se a gente não faz parte, a gente não pode captar recurso. Se a gente não pode captar recurso, a gente não pode ajudar o executivo a exercer suas ações e aos empresários que estão sobrevivendo em busca de alguma coisa. Então, isso que é, eu acho que todos falaram, cada um uma parte, e esse conselho é exatamente isso. Cada um falando uma parte, para que a gente possa congregar um todo, e daqui, eu falei numa reunião essa semana, uma pessoa, eu disse assim, em cinco anos, se a gente definir produto, roteiro, e trabalhar junto com a IGR, os cinco municípios que aqui estão no entorno, em 5 anos, São José pode virar polo de muitos segmentos que a gente nem imagina. Tá? Exatamente isso que é a mensagem que eu quero passar. Já digo para o Baltazar que quero fazer parte, lógico, desse conselho, para que a gente possa ajudar e trazer um pouco da experiência que nós temos. Tá? Não somos donos da verdade, mas juntos. Cada um com seu conhecimento, a gente pode consolidar qualquer coisa em prol do turismo. Eu só fico preocupado, e aí eu vou externar mesmo a minha preocupação a todos os empresários, executivo e legislativo, que se as ações não forem muito bem pensadas, elas podem ocasionar, às vezes, um fato negativo ao invés de positivo, como eu vejo muito, tá? Até no Rio de Janeiro, outras cidades do interior, eu tive possibilidade de ir a todos os municípios do estado, ver a potencialidade de muitos deles, e às vezes, por causa de um empresário que só pensa em si, você acaba prejudicando toda uma imagem, tá, do turismo na região. Leva 10 anos para construir,
mas basta um vídeo no WhatsApp para destruir. Tá bom? E Paulo, parabéns, Paulo. Espero ter uma oportunidade para conhecer lá e a gente poder fazer um trabalho muito bom lá, porque realmente a sua fazenda é maravilhosa. Tá bom? Obrigado, pessoal. Agora passar a palavra para o amigo Tony Ferreira, nosso amigo que já é jornalista há um tempo na cidade, agora é praticante do parapente, é isso? Parecia. Botar os caras desse tamanho para voar é fácil, eu quero ver botar o cara do meu tamanho para voar. Obrigado, Tony, prazer te receber aqui. Bom, boa tarde a todos, nem todos me conhecem, mas... Hoje, aqui, eu represento dois segmentos que eu sou apaixonado. Hoje estou presidente do Motoclube Águas do Vale, que quem é daqui já conhece, e também iniciando no Bom Livro, Balcheiro também. Aliás, na verdade, essa segunda leva do Bom Livro, agradecemos ao Balcheri. Balcheri tem um primo que é instrutor de voo livre, o que também está nos passando, e através dele, esse primo dele veio para cá, e estamos dando seguimento ao voo livre. Tem um grande sonho. Eu falei que eu represento hoje dois segmentos, que é o motociclismo. Aliás, a gente está falando de turismo, deixa eu só voltar um pouquinho para que vocês entendam. O turismo em nossa cidade já existe, pelo menos que eu saiba, pelo menos representando uma dessas duas atividades que eu me referi, que é o motociclismo, desde 2004, quando nós lançamos o Bye Bye, né? E já tínhamos o apoio da prefeitura. O Bye Bye nada mais é do que o encontro nacional de motociclismo que nós fazemos aqui em São José do Rio Grande. E a prefeitura desde então tem nos dado apoio. Ou seja, incentivando que o motoclube, através do motoclube, trouxéssemos o turismo. Porque já aqui, no Bye Bye, no Encontro Nacional do Motociclismo, já vieram pessoas do Espírito Santo, São Paulo, Belo Horizonte, e se formos contar de todos os estados brasileiros, já vieram aqui em São José. Então, de alguma forma, levaram o nome da nossa cidade para as suas cidades e os seus estados. Então, o turismo existe, pelo menos que eu possa afirmar para vocês, desde 2004, através do apoio que a prefeitura, que o município tem dado ao Encontro Nacional de Motociclismo. Não tivemos o ano passado, talvez não tenhamos esse ano, devido à pandemia, que não é novidade para ninguém. Mas, através do Bye Bye, o Motoclube Águias do Vale conseguiu alguns títulos. Tipo, utilidade pública, moção de aplauso, já tivemos vários reconhecimentos através tanto da Câmara Municipal quanto da Prefeitura. E isso nos traz muita alegria. Eu falei para vocês no começo que eu tenho dois segmentos a quais eu sou muito fã. O primeiro, eu tinha um sonho de voar, não me importava como. Eu, claro, sempre sonhei sair voando como super-homem. E teve um amigo meu, poucos sabem dessa história, ele me falou sobre o National Kid, não é da minha época, eu nasci na época do Júlio Jasper, foi depois disso. Eu nem sei qual é o nome. É mais ou menos isso. Eu acho que é mais ou menos essa. E ele falou muito do National Kid, eu acabei vendo um episódio do National Kid e aí surgiu a vontade de voar. Claro que eu nunca imaginei que um dia eu pudesse voar, porque eu sou de criança. E através do Dalcher, através do Luciano, que é o nosso instrutor de voo livre, eu acabei realizando esse sonho. E se eu moro aqui, e já foi constatado que a rampa a qual nós queremos homologar e tornar possível o voo livre aqui, tanto é que o Baltazar, ele está nos auxiliando nisso, está lutando, já conhece, está louco para voar e disse que o próximo a voar vai ser ele, assim como o vice-prefeito também, presidente da Câmara, que é por lá também, nós vamos realizar o sonho deles. Mas precisamos
concretizar não só o sonho do Tony de voar e hoje fazer parte de um clube, de um motociclismo, fazer com que São José do Vale do Rio também participe disso. Porque todo mundo sabe que o que envolve moto, seja um motociclismo, ou seja indústria, seja o que for, né? A gente sabe que atrai um público grande, mesmo sem divulgação suficiente, vocês sabem que atrai, porque já tivemos motocross aqui no parque de exposição, e quem foi sabe que votou. Os eventos do motociclismo, ele traz pessoas de fora que saem falando e lota, porque um evento de motociclista, ele não é voltado só aos motociclistas. O Bye Bye é uma prova disso. Nós fizemos ali na estação e todos os eventos lotaram. Nós conseguimos lotar a estação a ponto de ter que ser fechada e veículo nenhum passar porque não tinha condições, até pelo espaço. Então, essa é a forma que o Motoclube Águias do Vale e que o Voo Livre São José, que nós já temos o nome, né? Se Petrópolis tem a rampa do Cimeia e vem pessoas do Rio de Janeiro e de tantos outros estados para voar, Teresópolis tem rampa. Pessoas de Teresópolis vão voar no Cimeia, assim como vice-versa. Por que não incluir São José do Vale do Rio? É turismo. E nós temos uma recuada marcada, eu queria até contar a vocês, não sei se será possível, estou convidando, até me perdoem, respeitando aí todas as normas de distanciamento. Nós estamos pretendendo fazer uma recuada em julho aqui em São José do Vale do Rio. É apenas uma demonstração, né? Quem não puder ir, ou se não puder ter a combinação das pessoas irem até lá, pelo menos aqui do centro da cidade, de qualquer lugar, vai ser possível ver pelo menos aí uns 50 parapentes voando São José do Vale do Rio. Isso é só uma demonstração de que nós temos potencial para o turismo. Seja ele em qual segmento for. É claro que eu defendo a minha bandeira do National Kit, que é o Voo Livre, e o motociclismo, que é uma paixão minha e eu quero contribuir. Né? Hoje, estou presidente do Motoclube Águias do Vale, e o Motoclube tem feito de tudo para que o nome de São José do Vale do Preto apareça no cenário nacional, como aparece. Então, por que não também o Motoclube? É claro. Esse conselho de turismo, ele chega num momento assim, ímpar. Eu estava conversando com uma pessoa muito especial, que, usando a empresa dela como exemplo, ela falou que as coisas têm que ser planejadas agora. E não esperar a pandemia passar para se pensar em fazer alguma coisa. Então nós vamos adiantar. Porque quando toda essa pandemia passar, São José do Vale do Rio Preto vai ter um turismo forte que nós podemos ter. Então, é claro, essa minha palavra ela vem mais em forma de agradecimento. Hoje, o prefeito, o vice-prefeito, o Marquinhos como presidente da Câmara, eu tenho certeza que eles vão continuar apoiando esses dois eventos. Eu tenho certeza mesmo porque o Encontro Nacional de Motociclismo aqui em São José do Vale do Rio Preto, ele já faz parte do calendário do município. E queria colocar também, se possível, o campeonato de Voo Livre aqui em São José do Vale do Rio. Não é um sonho impossível. Nós só precisamos homologar a nossa rampa da Glória, que, segundo já constatado, é um dos melhores locais de decolagem do estado do Rio. Olha que nós temos Petrópolis, temos Teresópolis. É a segunda maior em altitude área para decolagem. Então, quer dizer, se nós temos um território propício ao Voo Livre, que traz turismo, todo mundo é curioso. Eu lembro que eu fui a Vitória há pouco tempo, o Valchelli estava comigo, e nós tínhamos o sonho de voar nas falésias lá em Marataízes. Nós fomos. Mas primeiro pagamos um livro na praia, no centro de Vitória, porque não tínhamos experiência, assim como não temos experiência em voar em praia, que o vento é muito mais forte, as condições são mais adversas do que uma rampa normal. E um amigo meu, ele abriu a vela, né, que é o parapente,
ele começou a se arrastar, veio que eram os curiosos, que todo mundo parou para ver só o fato da vela ter sido inflada. Então, é uma coisa que gera aquele sentimento de curiosidade, né? Então, onde você abre uma vela, sempre aparece uma, aparece outra. Então, eu estou falando isso por quê? Porque o voo livre, o motociclismo, assim como tantas outras atividades, podem alavancar o turismo em São José do Vale do Rio Preto. Porque nós temos, além de um cenário fantástico, o Baltazar, ele quer ver isso de cima, que é para contar essa experiência para vocês, que realmente é uma visão maravilhosa. A Rampa da Glória, ela tem uma visão de 360 graus. E você vê Três Rios, Ariel, você vê Teresópolis, você vê Petrópolis. Então, você faz um giro e você acaba vendo todas essas cidades. Você, inclusive, tem a oportunidade de ver a ponta do dedo de Deus. Olha que maravilha. Então, isso pode fazer parte do turismo de São José do Vale do Rio Preto. Tá? Então, hoje, essas minhas palavras é mais em agradecimento, porque mesmo não havendo um turismo forte em São José do Vale do Rio Preto, desde 2004, a gente tem recebido esse incentivo da prefeitura, eu tenho certeza que com o voo livre não vai ser diferente. Obrigado, boa tarde a todos.